Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, eu estou no local, certo? Aqui, pra quem conhece, é o The Boiler Room. Tá um calor incrível, pessoal, vocês não têm noção. Andou chovendo esses dias. Difícil acesso dos lugares aí, tá? Nesses vídeos que vocês assistiram. Foi muito difícil, pessoal, passar em estradas com muito barro, chuva, muita lama. É complicadíssimo, certo? Espero o reconhecimento de todos vocês sobre isso, ok, pessoal? Tá? Em relação a esses lugares que eu vou. Tanto das coisas que eu passo, como até na estrada, a dificuldade para chegar até o local, certo? E é isso. Para quem conhece aqui, é o The Boiler Room. Para aquelas pessoas que tanto estavam esperando do vídeo, tá? Esse local aqui, aonde eu faço os resgates, pessoal, eu aprendo aqui nesse local, certo? Aonde o lugar aqui tem certas coisas e eles ficam aqui lacrado nesse local, certo? Só eu que entro, ok? E é isso, eu vou estar entrando aqui mostrando para vocês, para aquelas pessoas que já conhecem, sabem das coisas que tem aqui, o que eu já passei, certo? Aqui é o The Boiler Room e eu vou estar mostrando algumas coisas aqui para vocês, certo? Vou fazer um vídeo rápido, ok? E é isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vou sonar a câmera na mão aqui, tá, pessoal? Este é o The Boiler Room. Já deixei aberto aqui, pessoal. Não preciso falar que eu tenho autorização, porque é meu. Ok? Tá abrindo aqui, certo? Ai, minha nossa. Vamos lá. Existem coisas feitas resgates aqui, pessoal, um pouco mais recente, tá? Tô mostrando pra vocês aí, certo?
Essa boneca aqui é impressionante, pessoal. Tá? Vou diminuir a claridade aqui. Olha isso, ó, pra vocês verem. Olha isso, ó. O que sai dela é impressionante. Existem muitas coisas aqui, certo? Outras que demoraram pra eu estar colocando aqui, certo? Opa! Cara, que sensação esquisita. Outras que demoraram pra eu estar colocando aqui, ok? Tá? Cada uma tem uma coisa feita, pessoal. Cada uma tem um local gravado, certo? Aonde são feitos os resgates e eu trago pra cá, ok? Tá? Cada uma tem uma história. E é impressionante. Vou estar fazendo o seguinte, vou estar posicionando a câmera aqui, tá? Pra conversar com vocês um pouco, explicando sobre algo aqui dessas coisas, os sentimentos, certo? Vou estar posicionando aqui, ok? E já volto a falar com vocês. Tá virando aqui pra mim, pessoal, pra ver se tá pegando legal, certo? Entendeu o que tá filmando aqui? Eu acredito que deve estar um pouco escuro. Com certeza tá escuro, certo? Mas é isso, pessoal. Deve estar me pegando aqui, certo? Pessoal, esse local aqui, eu tenho que ficar esperto com muitas coisas aqui. Até porque, para quem já assistiu The Boiler Room, da última vez foi pancada também, certo? As coisas aqui são fortes, pessoal. Tá? Pode ser que já comece a manifestar algumas coisas aqui. Muitas vezes já passei um tempo aqui, tá? Não sou de estar ficando aqui dentro, mas eu entro sim para trazer algo, para trazer as coisas. Posiciono o local, tá? Faço a lacração ali, certo? Muitas vezes eu passo aqui e fico até lembrando dos momentos que eu já tive. Igual essa estatueta aqui que eu resgatei lá de Joinville, lá com o André, com o Chamos, né? Aliás, um forte abraço pro André aí, você é louco. É, cara, tem muitas coisas aqui, pessoal, que criaram a história onde todos vocês puderam estar
presenciando através aqui do YouTube, né? Através desses vídeos que eu faço para vocês, certo? Eu fico muito feliz com tudo isso, com todo esse carinho, por todo esse reconhecimento de vocês, pelo esse carinho, reconhecimento, pela atenção de todos, de estarem sempre presentes nos vídeos, deixando aquele joinha, deixando like, compartilhando, fortalecendo todos, todos vocês mesmos estão aqui no meu coração e fazem parte dessa história, tá? Deixa eu ver uma coisinha aqui, pessoal. Eu não tô conseguindo entender direito aqui. Eu acho que tá pegando sim, né? Deve estar um pouco diferente aí. Eu acredito que assim fica melhor para vocês aí. Me vendo aqui, certo? Ok? Um pouco estranho, mas o local, ele é pesado, certo? Tem suas limpezas, tem a sua proteção, como vocês puderam ver ali pro lado de fora, certo? Muitas pessoas perguntam se isso me afeta. No começo foi complicado, correto? Não foi fácil, tá? Não vou dizer que eu escuto os barulhos aqui. Eu escuto, esses dias escutei. Teve uma dessas madrugadas que eu vim aqui bem próximo. Eu escutei algo, um barulho, como se fosse uma voz aqui, certo? Eu não abri, eu não entrei. Eu simplesmente me afastei porque, pessoal, na verdade o que eu faço? Eu entro aqui quando eu tô dessa forma, certo? Que vocês estão vendo aqui. Eu me preparo, certo? Eu sei, existe uma força dentro de mim, existe uma força dentro de cada um de vocês, correto? Então eu me preparo para entrar aqui, não é de qualquer forma, tá? Então, se existe algo do tipo, eu já não chego metendo o pé aqui, como vocês veem em alguns vídeos, que eu meto o pé na porta, tal, tal, tal. Não, por quê? Porque já estão aqui, certo? Só que isso eu não deixo me afetar, certo? Eu não deixo. Apesar que eu também não sou perfeito. Então, o que acontece, pessoal? Não é fácil. Muitas pessoas me procuraram aí, tá? Pra tá passando coisas que existem dentro da casa de cada um deles. É, eu pedi autorização, acabei gravando. Futuramente vou estar mostrando pra vocês, tá? Tô tentando ajudar da forma que eu posso, ok? E passo sempre a mesma coisa pra cada um deles. Eu acabo até me arrepiando na hora quando eu tô conversando, porque vem uma coisa ruim de saber que isso existe dentro da casa das pessoas, certo? Mas isso são vídeos futuramente, tá? Tô juntando mais informações, mais imagens, as pessoas estão me passando. É, se eu não me engano, já são 4 famílias aí que eu tô interagindo, certo? Espero sempre estar ajudando aí, ok? É, através do WhatsApp eu ponho a câmera, eu faço a filmagem, peço autorização. E eles também me mostram imagem, coisas que acontecem na casa deles. Bom, pessoal, voltando a falar daqui, certo? O que acontece? Nesse momento, tá? Eu tô sentindo uma forte dor no estômago, certo? Tá? Me dói, sim. E aqui no peito, bem no meio, bem aqui, ó. Bem aqui agora. Como se tivesse um dedo pressionando, certo? É o que eu tô sentindo aqui no momento. Não estou arrepiado, tá? Mas é o que eu tô sentindo aqui nesse momento. Eu vou fazer o seguinte, pessoal. É, devido a esse sentimento, tá? É, eu vou estar pegando a câmera novamente. Eu coloquei uma lanterna ali do lado. Vou voltar a lanterna de peito aqui e a de testa, acender novamente, certo? Eu vou estar pegando e mostrando mais um pouco aqui, certo? Porque aqui o intuito é mostrar para vocês o local onde eu deixo os resgates, onde eles ficam. Não gosto de deixar muito tempo essa porta aberta, certo? E ela está aberta nesse momento, só que eu estou aqui, certo? E é isso, pessoal. Vou estar pegando a câmera aí. Deixa eu posicionar de novo aqui, a lanterna aqui já tá pegando fogo. E muitas pessoas que estão me dando a dica de colocar um couro aqui, amarrar ela, tal, tal, tal. Na verdade ela andou tomando uns tombos, pessoal, existe uma borracha aqui que eu perdi. Mas eu arrumei e coloquei uma outra, tá um pouco difícil de desligar e ligar aqui. Olha isso, ó, mas tá dando certo, tá funcionando, ok? E é isso aí, pessoal, tá? Tá desligando essa outra lanterna aqui, que é a que tava aqui, certo? Guardando aqui no peito. Eu não sei se eu continuo com essa lanterna aqui de testa. Deixa eu pegar aqui, tirar aqui pra mim. O sentimento aqui é forte, tá? Eu não preciso nem perguntar se existe algo. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, olha isso pra vocês verem, tá? Pra vocês terem uma ideia dessas coisas aqui, certo? Olha isso, olha isso pra vocês. Opa, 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 opa.
cara, é impressionante pra vocês verem. Olha isso, vou fazer um zoom aqui. Olha isso. Olha isso. É impressionante pra vocês. Olha isso, pra vocês terem uma ideia, certo? Forma que algo interage aqui no lugar. É impressionante, pessoal. A minha cabeça tá doendo demais, certo? Como está fazendo? A lacração aqui do local, certo? Eu vou estar fazendo a lacração aqui do local, certo? Até a próxima, mais um Memória Sobrenatural. Oh.